Picolé, véi! Beleza, Cessaro? E aí? Vestimentas mais sérias hoje, né, Fê? Você também está trabalhando, entrando na vida adulta, né, Fê? Doido demais, Fê. Doido demais esse pano aqui, Fê. Você fraga roupa, Fê? Indumentária, vestimenta, manto, coroa, esses trem maluco assim, Fê, que as pessoas vestem. Pai do Thiaguinho, Fê, uma vez mandou construir um prédio, você fraga? Pra guardar as roupas do Thiaguinho, só. As roupas do Thiaguinho são doidas demais, velho. Thiaguinho tem a chainmail, velho. Full plate. É, velho, é doido demais, só. Pai do Thiaguinho tem a carteirinha da Pacalolo, fraga. A Pacalolo desenvolveu, antes do Thiaguinho nascer, uma roupa especial que acompanharia o Thiaguinho por toda a sua vida, fraga. Cresceria, se adaptaria com seus gostos, com as suas mudanças na vida, fraga. É, velho, é doido demais, só. Pai do Thiaguinho é um cara altamente renomado no mundo da moda, fraga. Esses caras, Luiz Vitão, Paco Rabanne, Jorge Armando, esses caras tudo, velho. Ivo San Lorão! Ivo San Lorão! Ivo seu Lorão! Pode ser moreno também! Ô, velho, altas modas, só. Altas modas, velho. Esses caras tudo venera tanto o pai do Thiaguinho. O pai do Thiaguinho é tão temido por eles, velho, que quando ele sumou no pai do Thiaguinho, fraga, eles têm que estar pelado, velho. Tem que estar pelado em sinal de respeito ao bom gosto do pai do Thiaguinho, velho. Isso, é verdade, velho. Pai do Thiaguinho, velho, é tão importante no mundo da moda, velho, que você fraga Fashion Week, a semana da moda, Milano, Paris, Ibirité, fraga. Ou, essas semanas não podem acontecer se o pai do Thiaguinho não estiver presente, velho. Porque a semana da moda sem o pai do Thiaguinho é apenas uma moda. Porque é o pai do Thiaguinho que inventou a semana, fraga, velho. O pai do Thiaguinho tem a mãe de controlar o tempo, fraga. É, fei. Ou, o pai do Thiaguinho, só, ajudou o Cronos a matar o caos, fei. O pai do Thiaguinho manja tanto de manipulação do tempo, fei, que esses caras, esses heróis aí, tudo liga pro pai do Thiaguinho, fei, pra pedir conselho, fraga. Alô, pai do Thiaguinho, aqui é o Sylar, fei. Para de me chamar de Gabriel, caralho! É, fei, ou, o cara... Todas as técnicas, fei. O pai do Thiaguinho, só. O pai do Thiaguinho que treinou os ratos que costuraram as vestimentas da Cinderela, fraga. É, fé, é, só. Ele treinou eles todos, fraga. Nós fazemos pra ela nessa nossa Cinderela a luz de vela. Vamos fumar uma vela. Isso aí, fé. Isso.